de vencer. Até mesmo depois da noite mais escura, o sol sempre voa. Lembre-se disso. O sol sempre voa. Mulheres não têm que chorar. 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 Bora cha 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 cha. Olha o prêmio. Hey, girl. Vamos pra cama. O que foi? O que foi? Eu falei. Foi, canta com... Hey, girl. Hey, girl. Vamos pra cama. O que foi que te aconteceu? Eu... Mulheres não têm que chorar. Mas você tem que chorar. Não tem que chorar. Ah, ah, ah. Cadê o bicho? Meu Deus do céu. Cadê o bicho? Vai uma pedrinha. Uma vez. Agora minha vez. Ai. Agora minha vez. Qual? Agora é sua vez, vá. O que é que você quer? Tchá, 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 tchá. Chara cha cha, wap chap chap chara. Cha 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 cha. E dura na queda, faça aí dura na queda. Vá, bota aí dura na queda pra gente ver se a gente canta. Peraí. Ai, que participações mais especialíssimas, mente especiais. Ai, Mimi chama mamãe. É o prêmio. É o prêmio da mamãe. É o prêmio da mamãe. Nada e mudou tudo.
assim nós fechamos essa live maravilhosa. Obrigada, minha gente. Ai, que delícia. Lá, lá, iê, lá, iá. Lá, lá, selo. Lá, lá, iê, lá, iá. Tchu, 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 tchu. Lá, lá, iê, lá, iá. Lá, lá, iê, lá, iá. Lá, lá, iê, lá, iá. Boa noite, gente. Beijo. Ai, que coisa mais linda.